Bom dia, Baiana. Bom dia. Bom dia, Murilo. Liga, bom dia. Bom dia. Bom dia, Brasil. Bom dia. Vai lá, vamos lá. E aí, vai sair feijão tropeiro hoje? Vai sair feijão tropeiro, hein? Opa! Então, vamos lá. Vamos lá, cozinhar. Fazer feijão tropeiro. Cadê o Valdomiro? Valdomiro. Oi. Olha ele aqui! Ele tá ajeitando o caxingal ali. Ah, é? Oh, bom dia, Valdomiro. E aí? Bom dia. Bom dia, Chico. Tudo bem com você, viu? A turma quer uma entrevista com você, viu? Quem? Quem não? Várias. Quer dizer, vários. Várias pessoas. É. É. Ela vai deixar? A Baiana vai deixar. É sinal que o trabalho que eu tô ajudando você a fazer tá funcionando. Tá funcionando, pode crer. Tá sendo bem-vindo, né? Pode crer, pode crer. Ai. Alexandrina, presente pra você hoje aí. Olha, obrigado. O que é isso? Só, Murilo. Veja lá. Olha, Murilo, ganhei o presente. Esse daqui eu já sei o que é. Já sabe, né? É. Ai, que da hora! Aqui, olha, pra pegar a panela, tá Acho vendo? Acho que ela achou os seus panos muito feios, ela deu isso aí pra você. Mas é mesmo. É que isso aqui é. Ai, ai, menino. Ai, ela faz isso aí. Ela faz. É. E esse aí é o santinho, é o santinho. Pra você rezar pra eles. Ai, obrigada. Pra vender sua casa. Se Deus quiser, nossa. Ah, é. Aí ela falou assim, se ele, ela perguntou se você sabia ler, eu falei, acho não, que não. Eu sei, eu um pouquinho eu sei, isso aqui eu leio. Ah, você consegue ler? Eu consigo. Ô, Valdomiro, mas é sério, as pessoas estão falando pra você fazer uma receita também, não é só entrevista. Eu também? É. O que você quer fazer? O que eu sei fazer? Vamos lá. Nada. Nada não, não sei. Para com isso. Ah, você sabe o que eu sei fazer, né? Eu sei mexer na cozinha também. Não venha não, que ele tem que aparecer também. Fala uma comida que você sabe fazer. Uma costela com mandioca. Costela com mandioca. É. Combinado, hein? Combinado. Nós vamos marcar um dia pra você fazer, então. Ou cupim recheado. Cupim recheado? Cupim recheado. Qual que é mais fácil? A costela. Tanto faz. É. Então tá bom, nós vamos fazer. Nós combinamos. Beleza. Bom dia, certo? Pode acender o fogo lá então, que a Alexandrina já tá mil por hora aqui. Pode acender lá, eu tô. Eu vou devagar, Sei, esperar... eu conheço teu devagar. Eu sei. Eu vou só pôr nas coisas aqui em frente. Tá, mas vamos explicar então. Valdomiro deu doce pra você. Aquele Valdomiro tem que dar. Esse Valdomiro. Tem que dar nele. Oi! Você se segure, viu? Meu cupim é recheado, viu? É! Como é que é? Vou quebrar esse tabu seu, viu? É isso aí, Valdomiro, assim que se fala! Gostei agora! Vou arrebentar, hein? É, não é só ela, né? Não, pensa no quê? É isso aí, Valdomiro! Vamos dividir esse sucesso aí, ó! Gostei, gostei! Gostar quem é melhor! Gostei dessa! Eu até duvido! Opa! Agora é que ele vai fazer, né? Olha aí, cacacacá. Alexandrina, antes de começar o feijão, explica aí como que é e onde você aprendeu. O feijão de corda eu aprendi na Bahia. Na esse Bahia? Esse daqui também. Uhum. É, com a dona Sinhá. Eu já sabia fazer isso daí. Mas esse aí você fazia como na Bahia, feijão de corda? Em vez de colocar bacon, porque não tinha bacon, colocava toicinho. Ah, toicinho, né? Toicinho, claro. É. Mas como aqui não tem toicinho, eu vou colocar bacon. Mas é parecido com o feijão tropeiro? É, não? É o mesmo feijão tropeiro. É o mesmo tropeiro? É o mesmo tropeiro. Só que em vez de colocar a calabresa, também não tinha calabresa. Botava... Aí colocava linguiça. Linguiça. É, tirava a pelinha da linguiça e colocava aqueles pedacinhos. Uh-huh. E com toicinho. Toicinho, é. Linguiça. E os temperos. É. Tá. Mas chamava como lá? Feijão tropeiro mesmo. Ah, lá também chamava feijão tropeiro? Feijão tropeiro. É. E botava farinha de e mandioca? Botava farinha de mandioca. Uh-huh. É. E o arroz. Ah, e o arroz. O arroz à parte, né? Não, o arroz é junto. Mistura junto? Mistura junto. Então vou te falar, tá muito parecido com baião de dois isso. Não, mas é feijão tropeiro. Tá, por causa que aí, vai a farinha. Aí se não quiser pôr a farinha,
Porque tem gente que não gosta com farinha. Pode deixar um pouco com farinha e sem farinha. E um pouco com farinha, um pouco sem farinha. É, porque lá a gente fazia assim. Um pouco sem farinha, outro sem farinha. Mas tem que ter o arroz. Você sabe que esse prato que você tá me falando tá parecendo muito com um baião de dois, viu? Não, mas a gente lá na Bahia a gente chama feijão tropeiro. Mas é que mais pra cima, no Nordeste, a turma chama de baião de dois. É. Porque é um arroz com feijão. É um arroz com feijão, Mas tempero e com carne e com linguiça. E com linguiça. É. Mas eu conheço por tropeiro. Tropeiro. É. Vambora. Baião de dois, eu acho que é o. Aquele que faz com a farinha de milho. Não. Não é não? O baião de dois é arroz com feijão. É? Misturado. Ah, tá. Que tem até lá na América Central, lá para aqueles países lá de cima. Sei, sei. É tudo uma comida muito parecida. Agora, eles fazem com o feijão mais escuro, que aí fica mais bonito mesmo. Ah, tá. É, porque esse aqui não... Esse aí o feijão é, meio... é branco. Feijão branco. O feijão tá branco. Esse aqui é feijão de fazer acarajé. Mas hoje vai sair. Mas hoje vai ser esse daí. Nosso tropeiro vai ser com ele. Nosso tropeiro vai ser com feijão branco. Deixa eu passar o. Opa, o sabão embaixo da panela para proteger. Embaixo da panela para proteger a panela. O Valdomiro não tem que fazer tanta força. Pois né? É. Economizar as focinhas dele. Coitado, ele tá tão cansado, né? Cansado de nada. Cansado de nada? Não, ele lava tudo a louça, ele lava a panela. Imagina, ele... o Valdomiro te dá a maior força. Nossa, né? Dá sim. Ele que lava, arrumou a cozinha. Ele arruma a cozinha de noite. É. Ele arruma sim. Ele lava todas as panelas, ele deixa tudo tinindo. Tudo tinindo. Ele faz sim. Não vou desfazer dele não, que ele faz. É, depois pra arrumar um outro parecido... Nossa, aí não acho não. Não acho não. Não acho não. E aí, o que, que você fez? O feijão ficou de molho? Ficou ali, de molho. É. Eu já lavei. Ah, você já lavou uma vez? Já. Agora vai lavar outra? Vou lavar outra. Uhum. Vou pôr aqui, ó. Já vou pôr. Já vai pôr, né? Murilo! Não, se a gente começar a tirar ele do lugar dele, vai ser pior. Vai assistir o filme. Cadê a televisão, Murilo? Não, deixa ele. Ele faz parte. A cara dele aí, ó. É, diz que é. É. Diga oi. Eu quero aprender também. Eu quero Diga aprender. Diga você com dinheiro, que Eu nem quero minha aprender. Avó. Quero aprender também. Olha como é birrento. Você quer aprender, né, Murilo? Menino, esse aí vai ficar pronto muito rápido, né? Vai, esse daqui não vai demorar, não demora muito, não. E aí você faz o arroz à parte, depois você mistura? O arroz já tá feito. Ah, já tá feito. É, que eu vou pôr aquele que sobrou. Aquele que sobrou de ontem. É, porque o de ontem sobrou muito. Sobrou muito. É, exatamente. Olha o trem onde é que tá. Olha o trem. Olha o trem. Olha o trem. Esse não vai precisar nem pôr tanta água. Não, né? Porque isso aí cozinha no instante, cozinha né? no instante. Então, aí o caldo você joga fora dele? Não, não, não pode. Não? Não. Você usa o caldo? Deixa ele sequinho. Porque tira a vitamina. Nossa, mas então tem bastante água mesmo. Não, mas aqui dá. Aqui não pode pôr mais do que isso, tá vendo? Ok. Porque o feijão de corda, ele já é fraco. Aí se tira o caldo... É. A não ser que ele fique muito preto. Se ficar muito preto, o caldo. Aí a gente tira. É. Aí não! Aí não é! No gás não! No rapaz. Gás não! Ai, menina! E Alexandrina, os temperos, qual vai ser? Os temperos é coentro. Vou pôr um pouco de salsinha e. Cebolinha. Cebolinha. Bastante e o seu cebolinha. Tempero. E o meu tempero. Que todo mundo que quer todo aprender mundo a fazer. Quer aprender a fazer. É. E aí vai bacon e calabresa. Bacon, calabresa. Tomate. Tomate. O que mais? Acabou? E cebola. É. Pimentão não vai. Pimentão não vai. Ah, é cebola. A gente esqueceu de comprar. Esquecemos do pimentão, mas. Esquecemos. Não, mas. Pimentão combinaria, né, Ben? Combinaria. Aí você bota a parte do branco também tudo. Ou só da carne? Não, tudo. Tudo. Tudo? Vai tudo. Vai tudo? Tudo. Mas tem dois pedaços de bacon, você vai botar tudo? Tudo. Opa! Bastante então, né? Foi um quilo de feijão. Uhum. E esses dois pedaços de bacon. Eu não sei, lá naquele tempo não tinha bacon. Tinha o tostinho defumado que colocava na. Mas é a mesma coisa, é, né? Pendurava no fumeiro, né? Aham. Uhum. Em cima do fogão de acho lenha. Acho que era, né?
Aqui não tem. Só que aquele era natural, esse aí. É. Já é mais industrializado. Será que eles põem aqui, hein? Ah, não sei, Alexandrina, mas a defumação. Fica tão gostoso. É a defumação deles, é. Né? Uhum. Fica muito bom. Ele quer que os outros cantem pra ele dormir. É. Vou cantar, mas uma mão no seu pé de ouvido. Eu aprendi com o Murilo. Ah, foi? Aprendeu, né, mãe? Acontece que ele é criança, filho. Chamando de cavalo velho. Não, não foi cavalo que eu chamei, não. É boi, velho. Dois, velho. Agora deixa eu achar um. Aqui, meu povo. Vou cortar o tempero também. Ele vai dormir, mas lá no cutinho. Ô, nego, você tem que falar mansinho comigo daqui pra ficar uns dias aí, sabe? Aham. Uhum. Ele vai estourar eu, também. Eu com o Chico aqui, né? Então vou fazer um bem bolado aqui, hein? Vai. Eu vou aparecer na televisão também, na internet aí, igual você. Vai mesmo. Eu vou pegar pesado com a minha mandioca com o céu, hein? Olha, sei não. Eu quero, eu vou pagar pra ver se vai sair igual a minha. É, galera, eu sou uma corrente muito forte. Oi, não vai tomar minha profissão. Tomar minha profissão? Qual que é a sua profissão? De cozinheira. O que é que tu tá fazendo da vida? Cozinhando. Cozinhando em banho-maria. Cozinhando em banho-maria. Você fica esperto comigo. Ah. Você fez umas 10 filmagens com o Chico. Ah, mais. Tem umas 20 já. 20? É. Mas é, eu na primeira eu posso derrubar você. Ah, minha! Eu pago pra ver. Ó, tá gravado isso aqui, Valdomiro. Tá. Ai. Costela com mandioca. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Ai. Aprendendo agora, né? É, agora mostrar eu tô... o que ela tá fazendo. É, o que eu tô fazendo. Tudo ela pede pra filmar agora. É. Eu sou chique. Agora ela vai ficar cada vez mais esperta, ah, porque ela é concorrente. Oh, né? A concorrente. Ah, vou pôr um pouquinho de óleo pra não queimar. Ô, oh, louco, mas no bacon é gordura pura. Não, mas tipo assim, quando ele tá fritando, se tiver seco, ele gruda. Ele gruda, né? E começa a queimar. No frita, queima. Você entendeu? Entendi. Isso aí vai queimar até derreter esse branquinho, não vai? Vai. Queimar não. Queimar não, vai fritar, é. Eu acho que eu pensei assim, vai fritar até ficar meio queimadinho. É, né? Até ficar meio queimadinho. Isso aí que o povo começa a aguar a boca. Nossa, é. Olha, essa hora. Aí depois que ficar isso douradinho, você coloca lá a calabresa. Depois que ficar bem douradinho, eu coloco a calabresa. A calabresa, o bacon precisa fritar mais, ó, pra fritar isso aqui, ó. Só derreter essa parte branca, é, né? Essa parte branca. E a calabresa não, não tem, não precisa tanto. Tá muito apertado ali, né? Não, não tem tanta pressa, porque o feijão tá cozinhando ainda. É que eu aprendi a fazer as coisas tudo assim, avexado, correndo. Avexado? Avexado. Que é avexado? É rápido? Rápido. E na Bahia o povo chama avexado. Avexado. Avexado, correndo. Não sabia, não. É, avexado. Mas tá com pressa, falando, tô avexado. Avexado. Avexada. Essa eu aprendi, porque eu já tinha escutado o avexado, mas não sabia o que era. É, isso aí. Avexado parecia que pra mim que era que tava com vergonha. Não, não é, é com pressa. É com pressa. É, aí chama avexado. Olha como diminuiu o Chico, tá vendo? Tá diminuindo, é.
Já virou outra coisa. Na Bahia todo mundo tem um pouco. É, você. Agora você tem um muito, né? Aí agora, tá fechado. Primeiro lugar vinha a baiana, segundo também. Jura? Primeiro era baiana? É. Nossa, você gostou então, hein? É, adorou. Gostou. Me casei duas vezes com ela. Então você já tá na terceira baiana, né? Terceira baiana. Ei, e ele, com a outra ele tá casou duas vezes, né? Muita burrice. É, bebê. Se não fosse tu pra salvar ele, hein? Ele ia casar as três. Não quer casar mais, não. Ah, por isso que ontem, quando eu perguntei, tu ficou todo incomodado, né? É. Já vou pôr dentro. Bacon não, você vai botar calabresa. A calabresa. Calabresa, olha aí. Calabresa, sim. Tá dando? Ah, isso, desse lado dá pra ver melhor. Oh. A Alexandrina tá aprendendo a trabalhar na frente das câmeras. Antigamente ela foi e depois perguntava, filmou? Ela fica meio atrapalhadinha? Não, ela não era atrapalhada, ela simplesmente... Não, ela ficava meio atrapalhada. Certo? Não, ficava assim. Caso. Fica tímida, né? Lá na Bahia ela nunca viu, eu nem foto dela, não tiraram dela na Bahia. Eu acho que não é a timidez dela, eu acho que ela fazia a cozinha dela. Eu fazia a cozinha. Ela não tava nem aí, agora ela percebeu que tem que mostrar o que ela tá fazendo. É, tem que mostrar, né? Ela cozinhava igual se não tivesse ninguém olhando. Por que, você não fritou junto? Não, porque o bacon frita primeiro. Entendeu? Ele tem que derreter aquela gordurinha. Ele tem que derreter aquela gordurinha. E a calabresa também, ela já é cozida, não precisa fritar tanto. Apertar muito ela, não. É. Ah, entendeu? O bacon, mesmo que ele seja fumaçado, ele ainda tem aquela gordura crua. Ah, meu. Aí depois, você vai despejar tudo lá no feijão, é isso? Sai! Entrevista ela, Valdomiro. Vai, entrevista. Faça aquela pergunta que você nunca teve coragem de fazer pra ela, né? Olha. Estamos aqui. O nosso repórter Valdomiro, direto de Taubaté. Entrevista a estrela Alexandrina. Lá da terra de Cid Moreira. Cid Moreira. Quieto! Pergunta aí. Estamos aqui fazendo um. Como é que é, né? O que nós estamos fazendo, bem? Como é que é o negócio? Como é que é o negócio? Ai, eu vou cuidar de colher de pau aqui. Aí, ó. Dá pra entrevistar ela muito violenta, não. Ela é muito violenta demais, não dá pra entrevistar ela, não. Não. Aí o povo às vezes assim, nossa, brigou, gritando bem. O povo já falou assim, depois que você vai embora, Chica, eu posso que ela bate nele. Quem falou isso? Não sei, falaram lá nos comentários. Ah, é? Eu falei, não, ele tá inteirinho, não tem marca nenhuma, eu não vi nada. Mas e as conversas lá? Ai, meu Deus do céu. Bato não. Bato não. Bato não, gente. Pode ficar sem medo, porque não tem nenhuma rocha. Tira a roupa aí pra eu ver se não tem nenhuma rocha. Esse grudadinho que fica aí no fundo, nossa, que é bom, né? Nossa, aqui é como é que você faz pra tirar isso depois? Então, joga um caldo de feijão aí? Aqui já vai jogar o caldo de feijão, ele já vai amolecer e assar junto. Aí, ó, tem muito óleo. Ah, você vai tirar esse excesso. Tirar aqui, esse ó. Excesso de óleo. Tá. Nossa, aqui é muito óleo. Você joga fora, bota na comida? Não, do Zulu? Depois eu boto em outra comida. Em outra comida. Eu já tem um lugar para isso. Secou bem, né? Secou. Mas será que ele deixou com a tampa? Deixou, né? Deixou. Eu acho que isso aí já tá mole. Não, não tá mole. Não tá ainda, não? Não. Vai. Deixa eu ver como mais... que é pra você. Viu? É, ainda não tá não. Tá bom, não. Nossa, nem deixando de molho, hein? É, tá vendo? Será que esse feijão é meio velho? Deve ser. Porque pra mim já era Valdomiro, pra tá... Valdomiro,
Pega aquela panela preta lá, com água. Não tá bom, não. A mulher falou assim, que cozinha boa você tem. Eu falei, ai, meu pai do céu, essa cozinha é muito feinha. Ela disse, não, eu adoro essas coisas. Qual cozinha ela falou? Aqui, aqui, que aqui é muito gostoso cozinhar aqui. Eu disse, lá é que a gente cozinha no ar livre. É. Aqui, a minha mãe cozinhava assim, no... colocava trempe, cozinhava no chão. Olha que sofrimento. A trempe é o que? Essa chapa? Não, era uma trempe de ferro. Lá em Nova Soura ainda vende, só em Nova Soura que ainda vende isso. Uma trempe de ferro, colocava assim no chão. E ia pôr na panela de barro com uma... Ai, que sofrimento. Ai, tá louco. Ô, Alexandre, eu vou explicar essa história do feijão aí pra turma. Ah. Porque a gente deixou de molho. A gente deixou o feijão de molho. Botou bastante água. Colocou bastante água, mas não tá mole ainda. Ainda vai cozinhar um pouquinho. Por que que você acha que aconteceu isso? Porque era o feijão velho. Tá com cara mesmo, tá de feijão velho, né? Tá com cara de feijão velho, é. Porque ele já ficou mais de meia hora aí no fogo, era pra ter já amolecido, né? É. Mas era feijão velho. Então, pra quem for fazer, é saber assim, ficar sempre de olho, porque pode ser que ele vai cozinhar em menos tempo. É, menos tempo. Mas também a gente não vai saber se é feijão novo ou se é feijão velho. É. Ele, nem eles também não vai saber. Porque vai estar lá dentro. Na hora de comprar não dá pra saber, não, né? Dá pra saber. O melhor é pôr de molho mesmo e cozinhar assim lentamente. E cozinhar lentamente. É, como a gente tá cozinhando. E não na pressão, porque senão acho que... Não, na pressão não é bom cozinhar tudo, né? Esse feijão, porque ele... Essa... Isso aqui é até um pouco perigoso. A porque casca, essa, né? Casca tampa e é arriscada... A panela explodir. É a panela explodir. É verdade. É. Nem é legal cozinhar na pressão. Nem isso, é legal. É melhor cozinhar em outra panela sem ser na pressão. Porque, ó, essa casquinha aqui, ó, ele solta. Tanto desse como do outro vermelhinho solta. Fazer um com... Um com arroz e outro sem arroz. Outro com farinha. Que possa que você não goste. Não, eu vou gostar dos dois. Então, mas o que tem farinha, tem, também tem arroz. Também tem arroz e também tem o bacon. Sim. Entendeu? A diferença só é acrescentar farinha só de mandioca, acrescentar, né? Farinha de mandioca. Que era o jeito que vocês faziam na Bahia, é, né? Que era o jeito que fazia. Mas você sabe, deixa eu explicar por que a gente fazia esse feijão lá na Bahia. Explique. Porque ia dar para os trabalhadores que ficavam fazendo rapadura. Em vez de levar só a farinha, em vez de levar uma vasilha com arroz, mas levar uma vasilha com farinha, a coisa era mais difícil para levar. Por isso misturava. Então tudo. Por isso já misturava para dar para os trabalhadores da roça. Inteligente, né? Então não precisava. Mas mesmo assim a gente chamava de feijão tropeiro, porque a tropa que estava esperando lá para comer. A tropa de homem que estava lá esperando para comer o feijão. Claro, claro. Entendeu? Tá explicado? E eu achei que era por causa dos tropeiros que ficava andando com as tropas de burro aí, não, né? As tropas dos homens, os homens que estavam lá. A tropa de gente. De gente, não era de burro, era de gente. De gente. Que estava lá trabalhando com a rachada. Existe o arroz carreteiro? Por quê? Por causa dos caras que trabalham de caminhão, de carreta. É. Os caras faziam o arroz e o feijão na estrada. Tudo misturado, né? Na estrada, é. Não, não tinha dois pratos, era tudo num só, né? Num só. Pra facilitar lá, Chico, vamos lá. A logística da hora isso, de fazer o Alexandre, arroz. Né?
Dá pra ver? Dá, dá. Pode jogar. O nosso tempero. Uhum. Vai jogar inteiro? Ah, não, uma parte você vai deixar. Uma parte eu vou deixar pra pôr aqui. Fazer o arroz. Deixa eu preparar isso daí primeiro. Vou fazer depois só com arroz esse, né? É, o arroz. Só com arroz. Aqui daqui eu vou fazer com arroz e a farinha. Esse é com arroz e farinha? É. Ah, depois o feijão você pode jogar ali no outro inteiro, na panela, né? É, isso que eu vou fazer. Ao contrário. Pra aproveitar aquele tempero lá. O gostinho. Aham. Olha, tá bonito? Tá com uma cara deliciosa. Deixa eu ver aqui o tempero. Deixa eu experimentar. O sal. Tá bom de sal. Tá bom. Mas eu ainda vou pôr mais um pouquinho. Você botou do seu tempero? Do seu sal com não, óleo? Por causa do coisa. Ah, você nem tinha colocado ainda? Não. Por causa do bacon e do... Tá, você deixou calabresa. Pra colocar o sal por último, então. Uhum, pra não ficar salgado. É, pra não arriscar, né? Uhum, é. Tem que ser uma Mas colher agora... limpa, né? É. Acho que aquele cabe aqui. Não vai caber, vai ser aqui mesmo. Opa! O Valdomiro quer sair bem na fita, ó. É. Tá até limpando o chão antes de eu acabar. O povo comenta, viu? Ele fala, nossa, que belezinho, Valdomiro. Olha aí. Ajuda a lavar as panelas. Olha. Ajuda esse... Isso. Vou pôr um pouquinho. Um pouquinho de sal. Não derrubar, não. Não é? Não é? Tem que ser um bom cavaleiro. Cavaleiro. Por que você está esquentando isso aí, Alexandrina? Eu vou pôr... Para secar mais não, a água? Para secar mais a água e que eu vou pôr o arroz. Você vai pôr o arroz junto? Vou. Olha, tá vendo, Chico? Bom, tá vendo, Chico? Mande. Pergunta duas vezes agora. Tá vendo, Chico? Tô vendo, Alexandrina. Presta atenção. Presta atenção, menino. Olha, igual eu comia no parque da cidade, agora nem no parque da cidade não tem, eu tenho que fazer aqui em casa. Olha. Aí ficava bonito jogar uns verdes lá em cima, né? Um quê? Uns verdes, né? Então eu vou jogar salsinha aqui agora. Isso, fica lindo. Hoje vocês vão ver uma coisa muito rara. Eu vou comer dois pratos de... Ah, não, então você traz outro depois, eu fico. Ah, é? Você vai comer Vai fazer falta aqui. Você vai comer os dois pratos, Chico. Vou. Tá vendo? Dá pra filmar? Deu. Filmou? Filmou, Chico. Caiu Filmou. Na fita, Chico? Tá na fita. Olha lá. Agora é só a mandioca. Agora é só a farinha de mandioca. É, a farinha. Olha, já vou mexer. Deu pra filmar? Deu. Só com cheiro verde? Deu. Olha, olha, olha. Olha, olha, olha. O toque de Bahia. É, olha, olha, olha. O prato da tropa. Aqui, da tropa. Olha. É, bem farinha, né? É. Não é uma lembrança, é bem Não farinha. É uma lembrança, é bem farinha. Quer experimentar um pouquinho? Não, eu quero experimentar na câmera lá, na hora que a gente for experimentar. Ah, você não quer experimentar agora? Aqui? Agora não. Mas já tá pronto, nós já vamos comer, não vamos? Nós já vamos comer. É. Deixa eu fazer o outro. É só limpar a mesa aí que já tá. É. Isso aí já tá pronto, né? Já. Desliga o fogo, bota a tampa. Desliga o fogo. Cadê a tampa? Que delícia, caraca. É, não, eu vou tirar daqui. Você vai botar numa travessa? Eu ponho numa travessa. Não, não precisa não? Não, aí fica quente. Melhor deixar aí, melhor deixar aqui quentinho. Que fica quentinho, é. É, não tem boniteza não. Não. Nós é de povo. Nós come direto da panela. Da panela. Agora deixa eu ver. A tampa. Aqui a tampa tá aqui. A tampa tá aqui. Porque eu não gosto de deixar de estampar. Pronto. Agora o outro. Esse tá pronto. Agora o outro. Agora é pra elite, né? Primeiro foi pra tropa, agora é pra elite. É, pra elite. Deixa eu guardar isso aqui. Elite é sem farinha. Sem farinha. E quem quiser comprar. Mas o da tropa eu levava todo assim.
Você que levava, Alexandrina? Eu levava, né, Chico? O que é que eu não fazia? E não fizesse pra ver? Ah, eu trabalhador lá na fazenda da Dona Sinhá. Na fazenda da Dona Sinhá. Uhum. E não levava pra ver. A gente lá fazia rapadura. Tinha gente fazia rapadura. Ai, que delícia. Tinha brejo de banana. Brejo de banana é bom. Brejo que não tinha. É plantação, é brejo é de banana. É brejo que tinha banana. Olha, Chico. Oi. Tá bom? Bom. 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 Pensa bom. Numa coisa boa. Pensa, pensa. Pronto. Vamos levar pro arroz. Só não vai pôr a farinha. Sim. Dá? Deu. Isso, belezinha. Aí, turma, esse aqui, a Alexandrina fala que é o feijão tropeiro que ela faz e que fazia na Bahia também. O feijão tropeiro dela tem farinha de mandioca, esse aqui que tá mais durinho. O feijão tropeiro dela, pra mim, parece um baião de dois que ela coloca farinha de mandioca. É bem parecido. Olha, fazendo feio, credo. Não. Olha lá. Olha lá, fazendo feio. Então, gente, eu vou comer agora com farinha de mandioca. Eu sou suspeito pra falar porque eu adoro esse prato, mas tá muito bom. Alexandrina, eu já experimentei os dois, eu acho que com farinha de mandioca fica mais gostoso. Mais gostoso? Ficou. Tá vendo? Ah, tá vendo? Eu posso fazer parte da tropa pode já. Pode fazer parte da tropa. Pode fazer parte da tropa, o Chico Abelha pode fazer parte da tropa, gente. Gente, os dois são muito gostosos. Isso aqui pra mim, eu tô na dúvida. Ela fala que é feijão tropeiro, mas é um baião de dois incrementado com farinha de mandioca. Olha, você dá um nome só. Posso? Olha. Gente, bom apetite. Ontem eu não falei muito do peixe porque tava muita bagunça na minha cabeça, mas o peixe tava bem gostoso. Muito gostoso. Apesar de ser uma comida meio esquisita, com maionese e calabresa, uhum. O peixe ficou bom. O peixe ficou bom. Ficou muito gostoso. Bom apetite, gente, ó. O Murilo tá comendo baião de dois, gente. E o Murilo vai comer isso também? O Murilo vai comer também, baião de dois. Mas ele é gente pequena, já come isso. Ele já tá fazendo parte da tropa. E o Valdomiro, Valdomiro? Cadê? Vem comer com nós, Valdomiro. Eu queria assistir o jornalzinho aqui agora. Ah, o Valdomiro está vendo as notícias de hoje. Não pode comer. Ele quer se atualizar. Pessoal, depois do baião de... Não, depois do feijão tropeiro, da Alexandrina, eu queria falar uma coisa com vocês. Tá entrando muita gente no canal e eu acho que eu não tô dando conta de responder todos os comentários de vocês. Eu peço desculpas, mas olha, eu gostaria de responder porque eu acho muito importante o que vocês falam pra gente. A gente acaba aprendendo muita coisa e aí eu sei o que vocês querem também, né? Aí hoje eu quero agradecer também, que eu nunca agradeci você, Alexandrina. Ah, tá. Porque você compartilha todo esse conhecimento seu de cozinha, né? É. E esse sorriso maravilhoso. E eu quero agradecer vocês também que assistem, né? Porque vocês é que fazem o canal e vocês é que fazem a gente ter esse sucesso todo que a gente está tendo. Ligando para Alexandrina, todas as pessoas que ligaram e todas que vão ligar, que dão essa energia pra gente continuar fazendo o que a gente tá fazendo. Gente, os abraços hoje, que eu me lembro, tem Ceará, Mato Grosso do Sul, Paraná, Rio de Janeiro, Sergipe e Alagoas. Tem um de Amazonas também, que ele nem me pediu, mas nós vamos mandar um abraço pra ele também. E aquela que deu de noite,
É da onde que ligou pra mim? Ah, eu não sei. Blumenau, Santa Catarina. Blumenau. Ele tá falando que é de Blumenau, Santa Catarina, que tá ligando. Mas olha, gente, se sintam abraçados, porque a gente faz com todo carinho pra vocês. Murilo de São Paulo. E o Murilo de São Paulo. E, mas a gente não consegue lembrar de todos vocês. O abraço vale pra todo mundo, tá bom? E pra Marisa. E pra Marisa. É, e a Marisa. Essa é ela que tá mandando especial pra Marisa. Pra todo mundo. E a Marisa e todos que vier. E todos que a gente tá mandando. É isso aí. Bota o Murilo aí. E o Murilo que tá aqui hoje. O Murilo vai entrar no abraço. O Murilo vai entrar no abraço hoje, oba, gente. Receba o abraço. Receba o abraço do Murilo. Ei! Eu falo assim, ei! Dá tchau pro Brasil, todo mundo. Diga tchau, Brasil! A cara dele. Tchau, gente. Obrigado, viu? Olha lá, olha. O próximo prato a gente não sabe o que é, mas... Pelo que o Valdomiro falou, vai ser uma costela com... que é? Mandioca. Costela com mandioca do Valdomiro. Olha lá, olha lá. Diga tchau, Brasil. Tchau, Brasil. Tchau, Brasil.